estão? Olha só, estamos iniciando outro mês. É isso mesmo. Nós estávamos, né, no mês do São João, que é junho. Agora nós estamos em julho. June, July. Isso mesmo. Além disso, hoje, sabe o que é que nós vamos fazer? Nós iremos to review, nós iremos revisar, tá certo? Aquilo que nós estudamos, né? O que nós estudamos e aprendemos na unidade 3 e 4. Isso mesmo. E quem aí lembra o que foi que nós vimos na unidade 3? Pets. Isso mesmo, nós estudamos os pets in English. E aí, vamos relembrar alguns como cat, dog. O que mais? Quem lembra? Além disso, nós também tivemos o quê? Hamster, turtle, fish. Todos esses são pets, é isso? A gente viu também o lion. Mas a gente viu que lion não era um pet, não é isso? Isso foi o que nós estudamos na unidade 3 e na unidade 4. Quem lembra? Numbers. Isso, nós estudamos os numbers 1 to 10, é isso? De 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good! Por que a gente precisa rever isso? Porque a nossa atividade de hoje também será de revisão. Então, let's go, vamos dar uma olhada. Presta só atenção, o que será que vocês vão fazer aqui? Bem tranquilo, vocês irão olhar, observar, tá? Pay attention. E vocês irão completar com os numbers que estão faltando. Olha só, ele iniciou com o número 1, 2. E depois o 2. Qual é o número que vem depois? Que, né? Então, presta atenção. Qual é o número que você vai escrever depois? Né, na sequência. Qual será a sequência? Então, coloca a sequência que eu quero ver. Além disso, olha a próxima. Na próxima, a gente tem que fazer o quê? Ouvir o áudio, tá? Além disso, a gente vai ouvir, vai checar quais são os pets que eles estão, que foi falado no áudio, que vocês ouviram. Também na próxima atividade, vocês irão agora check. E o que será que vocês vão fazer? How many pets? Olha quantos pets tem ali. Vocês irão marcar, tá? Quais são os pets? Isso mesmo. Mas e se todos os que tiverem ali forem pets? Então você marca todos, tá bom? Então, preste atenção, quais são os pets aqui para poder marcar? Passa um tracinho, marcando como que aquele animal, ele é um pet, tá? E é claro que para encerrarmos, eu não poderia deixar de cantar uma música com vocês, tá? Então, antes de finalizarmos tudo, vamos ouvir uma música. Vamos cantar. Let's go, come on. How many fingers on one hand? How many fingers on one hand? How many fingers on one hand? Let's all count together. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? How many fingers on two hands? Let's all count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands.
Clap, clap, clap your hands. Clap your hands with me. Let's count our toes. How many toes on one foot? How many toes on one foot? How many toes on one foot? Let's all count together. One, two, three, four, five. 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 How many toes on 2 feet? How many toes on 2 feet? How many toes on 2 feet? Let's all count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp your feet with me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, é isso aí. Muito bem. Então, olha só. Depois que nós revisarmos, tá? Tenho novidades para contar para vocês. Mas eu só vou contar na próxima aula. Então, see you. Bye, bye.